Muito bom dia a todos e a todas. Nós vamos iniciar o segundo dia do nosso seminário Ibero-Americano. E para começar os trabalhos de hoje, gostaria de convidar o Dr. Túlio César Pereira Machado Martins, que é do Tribunal de Contas de Minas Gerais, para apresentar o seu trabalho Controle dos Tribunais de Contas dos Brasileiros no Ambiente Democrático, Análise do Controle Preventivo como Instrumento de Governança. Uma palavra com o Dr. Túlio César. Excelentíssimo senhor conselheiro do Sebastião Roberto, muito bom dia. A pessoa de aqui também com as demais autoridades, senhoras e senhores, bom dia a todos. Na verdade, primeiramente gostaria de agradecer o convite, é uma satisfação poder apresentar um pouco do nosso trabalho, fruto de um dos comitês do MIP, né, o Comitê de Processualística sobre a Jurisprudência, que a gente trata, entre outros temas, né, essa questão do controle preventivo. E esse preventivo e pedagógico, né, às vezes eles se confundem, tem um papel fundamental quando a gente vai discutir a capacidade dos tribunais de influenciar as políticas públicas. Por isso essa provocação da governação, né, em português de Portugal e de governança em português brasileiro, essa preocupação de estimular os gestores a acertarem, né? Porque para a população, quando se tem em vista o interesse público, é muito mais caro que se acerte o resultado final do que simplesmente punir o gestor que faz mal feito. E esse grupo é um comitê, falando rapidamente aqui, o Comitê de Suma Jurisprudência Processualística Suma Jurisprudência, nasceu com um desdobramento de um grupo de trabalho, né, do Promoex. Nas discussões do Promoex acabou surgindo esse tema e ele ganhou vida própria. E aí os encontros que eram feitos informalmente, o Dr. Sebastião Roberto teve a sensibilidade de criar um comitê específico para ele dentro do INPI, né, e aí ele abarcou o trabalho que já estava sendo realizado e foram vários produtos. Né, eu costumo brincar, conselheiro, todos os tribunais têm as mesmas dificuldades, enfrentam a mesma lei, e tem um trabalho muito parecido que eu quero compartilhar. E aí essa preocupação que a gente tem trazido para compartilhar essas soluções que foram encontradas, os erros que foram enfrentados, e essa rede de controle, você pode dizer assim, porque na verdade a gente tem uma atividade muito parecida, jurisdicionais diferentes, mas atividade muito parecida, tem muito a ver também com esse evento, né, o Seminário Ibero-Americano, né, que até parabenizar pelos temas escolhidos, né, não tinha que ser mais feliz um momento mais oportuno para discutir esse tema. Tendo visto que o Brasil enfrentou e alguns fatos também da realidade aqui de Portugal. E aí esse compartilhamento, essa rede de controle, esse compartilhamento que a gente finalizar, serve não só para os tribunais de contas, mas para todos os órgãos e principalmente os órgãos de controle. E o que a gente enfrentou também, trazendo a realidade de China, que foi engraçado conversar com outros colegas aqui no dia de ontem, a diferença do fato do Tribunal de Contas no modelo brasileiro não está inserido no Poder Judiciário, né? Ainda que leve o nome de tribunal, ele está fora da lógica dos três poderes, né? A gente coloca hoje o Ministério Público, o Tribunal de Contas, como outros poderes, né? Embora alguns digam que é o PIT envolve o Poder Legislativo, como bem salientou ontem o conselheiro na apresentação dele, César Nioca, que coloca como auxiliar, como se fosse independente, na verdade é um órgão autônomo, com atividades muito específicas de julgar, e em alguns casos, em poucos casos, das 11, 7 são de julgar, e tem aquelas de apoio também ao legislativo. Então, essa preocupação de os modelos serem distintos, para começar, é importante dizer isso, porque as experiências podem ser compartilhadas, mas é necessário pontuar um pouco diferente. Os tribunais, né, buscando a origem comum dos tribunais de contas, tanto brasileiro quanto português, tem a questão da Casa dos Contas, que a gente vai ter a felicidade de visitar amanhã, e a Casa dos Contas remete a uma origem comum, fazia um controle incipiente das contas públicas, era por partidas simples, né, tinha alguma questão de um orçamento
não tão programático, né? Não tinha aquela preocupação de planejar o futuro, mas simplesmente de prestar contas. Né? E a partir assim você entra na preocupação de receita e despesa. E dessa origem comum, os modelos portugueses e brasileiros seguiram caminhos distintos. E hoje, com esse movimento de globalização, que a gente já discutiu aqui, nos dois encontros anteriores, as formas dos estados de fazer controle têm se harmonizado. Isso, o conselheiro Benguerê vai trazer, que é questão dos financiamentos, do ministro Benguerê, que os financiamentos dos órgãos internacionais. Então, o modelo brasileiro se aproximou muito do modelo norte-americano. Né? O direito administrativo brasileiro é de clara influência francesa. O modelo brasileiro de tribunal de contas português, né? Italiano. E agora a gente começa a encontrar um movimento talvez global. E isso também foi sentido em Portugal, e agora eu posso dizer que a gente tem caminhado para o mesmo modelo, principalmente por influência da União Europeia, nessas diretivas. Isso ficou muito claro quando a gente pega o livro aqui da professora Maria João Stolin, de 99, ela vai falar da fuga do direito privado, do direito público para o direito privado, e ela vai falar assim das empresas públicas, que não são de direito público, são de direito privado, que não eram fiscalizadas pelo tribunal à época, faz duas críticas a isso. E hoje a gente já vê um movimento da própria União Europeia, e desde 2000, só ligando, já tem essa fiscalização. E um ponto comum nesse papel pedagógico, que foi muito interessante o professor Garanco trazer, que ele sentiu enquanto gestor, que antes de bater, antes de apurar, o tribunal tem que ensinar como fazer. E aí, uma das formas desse trabalho pedagógico, e de alguma forma preventivo, a gente tem visto as recomendações, né, que é um ponto comum das análises dos tribunais de contas brasileiros e portugueses. Ambos têm essa sensibilidade de fazer recomendações. Por que não determinações? Por que o tribunal não simplesmente determina? Porque muitas vezes é algo que extrapola a lei, são boas práticas, né? É algo que seria desejável que fosse feito e que tende ao interesse comum. Existe um viés de análise da gestão com a preocupação de que se atinja o resultado. Então, essas recomendações elas têm um papel fundamental. E aí a gente entra na parte que eu comecei falando do comitê. A gente tem preocupado, detectado um problema de divulgação dessas recomendações, né, das decisões como um todo, mas principalmente das recomendações para os gestores. E muito pelas dificuldades que a gente enfrenta com o nosso público. O nosso público é formado por, muitas vezes, pessoas não formadas, sem formação direito. Por isso que achei muito interessante essa ideia que o conselheiro César de Ola propôs, inclusive nos casos que não tiver advogado, chamar de assessoria pública. Essa falta de assessoria técnica, né, que vai ser discutido, o poder de influenciar a decisão, e passa por uma questão de segurança jurídica do próprio jurisdicionado. Sem entrar muito no mérito, se a gente tem jurisdicionado, pela questão de unidade de jurisdição, que aqui eu estaria dentro do judiciário, né, de uma forma diferente, o nosso não estaria lá no Brasil, mas essa preocupação de atribuir segurança jurídica às recomendações. Uma expressão interessante que eu encontrei na literatura do direito eleitoral é a questão do palpite infeliz, porque as consultas formuladas à justiça eleitoral não têm força vinculante. Isso torna, na verdade, um palpite infeliz, porque pode não prevalecer na análise do caso concreto. O que significa que simplesmente dizer e não observar no caso concreto pode trazer efeitos perversos. Então, além da dificuldade que a gente tem do nosso público, a gente tem dificuldade de divulgação dos próprios tribunais, né? E é um trabalho que o comitê tem desempenhado para melhorar isso. E um terceiro ponto é que essas recomendações são enviadas para os gestores. O ministro, o procurador do TCU, em entrevista na Roda Viva, agora falando sobre a questão do impeachment da presidente lá do Brasil, ele trouxe detalhes importantes. Ele trouxe detalhes importantes sobre a atuação do tribunal e ele falou uma coisa que eu acho que é extremamente sensível. Nós, tribunais de contas, temos um corpo permanente, conseguimos capacitar constantemente. E por outro lado, os tribunais, os gestores, em vez de capacitarem longitudinalmente a questão incremental do seu corpo técnico, sofrem tiradas toda vez que tem uma nova gestão. E isso faz com que as recomendações enviadas para um gestor
não necessariamente sejam aproveitados pelos russos. Então, disso tudo, algumas soluções possíveis que a gente tem buscado são formas democráticas e pedagógicas de divulgar essas recomendações. Primeiro, porque é um trabalho muito sério. A gente não pode desconsiderar a recomendação, senão melhor não fizesse. Aí entra a história do palpite infeliz. Se a recomendação não deve ser seguida ou não deve ser levada a sério, ela não merecia maiores detalhes. E a gente está nessa discussão até tema do Congresso, a questão ética, talvez passar até pela questão aristotélica de ética, que aquela recomendação pudesse ser universalizada, ela pudesse ser enfrentada como um agente ético e universalizada para que todos o fizessem. Um trabalho interessante que eu vi aqui do Tribunal de Contas de Portugal é a forma de divulgação dessas recomendações. Eles têm no seu site um extrato só dessas recomendações, como se fossem enunciados. Porque se era uma recomendação, considerada aqui como uma boa prática, por que não divulgá-la para todos? E principalmente para os futuros gestores, porque a gente faz uma recomendação para o gestor que está lá hoje. Em seguida vem um outro gestor que não conhece. Seria extremamente agradável se os gestores tivessem o compromisso de fazer uma transição, entregar seu portfólio e falar assim: esses são os projetos, aqui estão os problemas que eu enfrentei, essas aqui são as recomendações que o tribunal nos enviou. Por favor, siga as recomendações se achar que é conveniente. Então, essa falta de controle, tanto pelos tribunais, do resultado dessas recomendações, quanto o desinteresse dos jurisdicionados em conhecê-las todas, faz com que elas percam um pouco o sentido do objetivo inicial. A gente enfrenta várias outras formas de controle pedagógico, colocar assim, essa macro função pedagógica, muito por esse controle preventivo. A gente não quer que o erro aconteça e, por isso, recomenda que algo seja feito. Dentro dessa ótica, a gente, nós, Tribunais de Contas, podemos influenciar não só o gestor, mas também a sociedade. Aí é um ponto, já concluindo para o final dessa apresentação, a preocupação com o controle social. Hoje a gente fala muito em atuação ativa do sujeito. Antes do controle passava por uma questão simplesmente de encaminhar, e hoje encaminhar informações, e hoje a gente está disponível. Hoje a gente tem a preocupação da lei de acesso à informação, tem a preocupação da transparência para que o sujeito seja capaz de achar o que deseja e fazer os cruzamentos que desejar também. Então esse controle social deve ser estimulado. E aí eu acredito que esse papel pedagógico dos tribunais passa inclusive por incentivar esse controle social, que tem sofrido mudanças. E é engraçado como crise aproxima as pessoas. Esse momento de crise, as pessoas passaram a conhecer inclusive os tribunais de contas. Pelo menos na conversa com o Deco se discute o que está acontecendo. É um momento ruim para conhecer. Gostaria muito que conhecesse só pelas partes boas que já eram realizadas há muito tempo. Mas esse momento de crise trouxe essa reflexão. Eu não sei o resultado, mas trouxe a reflexão sobre a atividade. Então esse controle social, que tem um papel fundamental para a nossa atividade, além de respaldar o que a gente faz, ele também influencia o gestor. Então, por isso, essa preocupação, e agora sim a conclusão, a preocupação desse comitê, dentro da estrutura do IRI, de discutir formas legítimas e realmente transparentes de divulgação das decisões do tribunal e uma forma de controle das recomendações. Acredito que uma saída seja a técnica legislativa, que ela é utilizada inclusive para atos infralegais, que a gente estuda pouco, a gente não tem muito contato na faculdade, tem menos contato ainda na prática, mas ela deveria ser aproveitada não só para as leis, na técnica legislativa, a legítima, para os atos infralegais. E talvez uma forma de anunciar, para tornar claro para o gestor o que a gente recomenda que seja feito, inclusive com a possibilidade de alterar aquela recomendação sem sofrer impacto. Porque muitas vezes a recomendação vem mudando um pouco o entendimento, mas não faz menção ao entendimento anterior. Então acaba tendo uma perda de conteúdo e uma quebra dessa confiança que a gente deseja que eles tenham na atividade do tribunal. Obrigado. Nós agradecemos ao Dr. Chico César pela sua contribuição, não apenas nessa palestra, mas sobretudo principalmente pelo trabalho que ele faz junto com o Conselho de Paulo Montes, à frente do Comitê de Jurisprudência do IRI.
no qual já temos na nossa página